Olá, pessoal da segunda série, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos muito bem, estudando bastante. Eu sou a professora Renata, da disciplina de Matemática, e hoje nós vamos falar um pouquinho mais sobre a função cosseno. Então, vamos resolver, identificar aí quais são os parâmetros da função cosseno. Antes disso, eu quero perguntar para vocês, vocês já pararam para pensar se tem alguma aplicação da função cosseno no nosso cotidiano? Será que a gente pode aplicar essa função na nossa vida? Então eu trouxe para vocês aqui um exemplo, o exemplo do horário de verão. Então, o horário de verão era utilizado um horário especial, ou seja, uma mudança, né, um adiantamento aí do relógio em uma hora ou o atraso do relógio em uma hora. Então, diferença de uma hora aí. O objetivo era a economia de luz, tá? Então, esse é um exemplo em que foi usado, né? Aqui a gente vê uma aplicação realmente, nós vamos ver aqui um pouquinho mais para frente ainda na resolução de problemas. Então, essa é a ideia do horário de verão. Só uma observação, esse horário não é mais utilizado porque a economia que se fez com a energia elétrica não se justificou a questão de negócios, porque o Brasil é muito extenso, tá? O Brasil tem alguns fusos diferentes, então tinha sempre aquela ideia do horário de Brasília, o horário do Nordeste era diferente do horário do Sul, então acontecia essa diferença, então o Brasil unificou o horário. Mas essa era uma estratégia para aproveitamento da luz natural aí, tá? Então nós temos ali no mapa do Brasil a indicação dos estados que faziam essa mudança do horário de verão. Então esses estados que estão em destaques, eles tinham aí o horário adiantado em uma hora. Então essa duração era diferente nos diferentes estados no decorrer do ano todo, tá? Então, nós fazíamos isso lá no horário de verão, começava lá por dezembro, tá bom? Então, aqui eu trouxe para vocês, vocês vão ter esse material aí no class de vocês para que vocês possam olhar bem atentamente esse gráfico, tá? Então, o que ele traz? Ele traz a duração dos dias, quantas horas durou o dia, a cada 10 dias durante o ano de 2009. Na cidade de Curitiba, que é aqui onde eu trabalho, tá? Então, por isso que eu trouxe já essa tabela com os dados de Curitiba. Então, o que foi feito? A medição da duração dos dias, e essa medição foi feita de 10 em 10 dias no decorrer do ano de 2009. Então, aqui nós temos dia 1/1, a primeira medição, ou seja, o primeiro dia. A segunda medição é no 11º, porque, como eu disse, é uma variação de 10 em 10 dias para essa medição. O que foi anotado? O horário que o sol nasce e o horário que o sol se põe, vai dormir, tá? Então, ali na última coluna, nós temos a duração do dia, que foi dado em horas e minutos. Então, o primeiro dia dessa tabela foi medido no dia 1º de janeiro de 2009. É o primeiro dia, o sol nasceu às 6h30 da manhã e se pôs às 20h11. Isso quer dizer que o dia teve uma duração de 13 horas e 41 minutos. E assim por diante durante o ano de 2009. Então aqui a última medição no dia 21/6, aqui 21/12. Então nesses slides vocês terão todas as medições de todo esse ano de 2009. Então aqui eu trouxe uma atividade para vocês, que é que vocês façam a transformação da duração dos dias, que na tabela está sendo dado em horas e minutos, para que vocês escrevam somente em horas. Use uma única unidade de medida aí, somente horas. Então, eu trouxe o exemplo para deixar para vocês fazerem os demais, tá? Então, eu coloco 60 minutos, que equivale a uma hora. Eu tenho que transformar os minutos em horas. Então, eu vou usar uma regra de 3. Eu sei que 60 minutos é equivalente a uma hora. Então, 41 minutos será equivalente a x. Por que eu quero saber quanto é 41 minutos? Porque na primeira medição, que foi a que eu li para vocês, eu tive uma duração do dia de 13 horas e 41 minutos. Mas eu quero escrever isso somente em horas. Então, o que eu vou fazer? Eu vou transformar esses 41 minutos em horas. Multiplicando cruzado, eu chego que 41 minutos equivale a 0,68 horas, tá aqui, horas. Então, 13 horas e 41 minutos é 13 horas e 68 em horas. O que vocês vão fazer agora?
Os slides vão estar passando para vocês no decorrer da resolução desse exercício, nesse tempo que eu vou deixar aqui para vocês resolverem, e vocês vão transformar todos aqueles períodos de dias que estão em horas e minutos, somente em horas. E a gente se vê daqui a pouquinho para ver como é que você fez. Vamos lá então, pessoal, aqui a questão para vocês trouxe a organização numa tabela para ficar melhor de visualização, né? Aquela tabelinha que estava lá no comecinho para vocês. E a pergunta é a duração do dia em horas, como que fica? Veja que na penúltima coluna eu tenho horas e minutos. Então aqui eu calculei essas duas primeiras linhas, todas elas são regra de três, tá, gente? Em todas elas o que você vai fazer é transformar os minutos em
horas. Então, lá na primeira medição que eu já tinha feito com vocês, né, que deu o exemplo que eu passei, aqui já a segunda linha, 36 minutos são 0,60 em horas. Isso quer dizer o quê? Que 13 horas e 36 minutos, que é a duração do segundo dia medido, que é o 11º, equivale a 13 horas e 60. A terceira linha, que é a terceira medição, né? Depois nós temos 13 horas e 27 minutos de duração do dia. O que que eu fiz? Transformei os 27 minutos aqui, os 27 minutos eu transformei em hora. Então ficou 13 horas e 45 minutos. Uma dica legal para vocês, para poderem perceber a diferença, é que quando eu escrevo horas e minutos, eu coloco os dois pontos. Quando eu escrevo o tempo de duração desse dia somente em horas, eu coloco a vírgula, ok? Então, na hora de colocar lá na tabela, a segunda linha, que foi a segunda medição, 11º dia, duração de 13 horas e 36 minutos, equivale a 13 horas e 60, 13,6 horas. A terceira linha, 13,45 horas. E aqui nos slides vai ficar para vocês verificarem se os cálculos de vocês estão corretos. As respostas aqui, o dia dado em horas e minutos, na penúltima coluna, e na última coluna, a duração do dia dado em horas. Ok? Então espero que vocês tenham acertado. Aqui fica para vocês a tabelinha com os valores corretos para verificação aí em casa, tá bom? Então vamos fazer mais um exercício agora, ainda relacionado a essas tabelas, tá? Nós vamos desenhar o gráfico dessa função definida pela tabela 2, que foi a tabela que vocês calcularam. Então, nós vamos usar o dia em horas. Então, para isso, nós vamos nomear as variáveis. O que que a gente tem? O tempo, que está associado aos dias. Então, quando eu falo em tempo, é primeira medição, segunda medição, terceira medição, tá? Então, tá aqui, ó. A variação vai de 0 até 35, porque foram de 10 em 10 dias medidos aí. Eu tive 35 medições. O D de T, ou seja, a função que vai depender desse tempo, que é a duração do dia. Ou seja, no primeiro dia nós vimos que foram 13 horas e 68, 13,68, né, em horas. E assim por diante. Então nós vamos colocar no eixo Y o tempo aí, a duração do dia já em horas. Aqui está grifado para vocês, estou fazendo a grifação assim com o dedo, tá? O dia em horas. Então, é um plano cartesiano, onde o eixo horizontal é o T, ou seja, a primeira medição, segunda, até chegar na 35ª, e o eixo Y é a duração do dia em horas. Então, só marquem esses pontos no gráfico e a gente já volta para verificar aí se você fez corretamente.
Então vamos lá, pessoal. Já aqui trazendo o gráfico conforme eu tinha comentado com vocês. No eixo horizontal, o T, as medições. No eixo vertical, a duração dos dias em horas. Então, eu coloquei aqui os primeiros. Ó, na primeira medição, eu marquei aqui no 13, entre 13,41 e 14,5. Então, eu fui fazendo uma aproximação, porque vocês viram que os horários eles são próximos. Que horários? De duração do dia. Tá? Então, aqui, essa duração de dia, que vai de 10h25 a 14h05, está em horas. E aqui, primeira, segunda, terceira, quarta medição e assim por diante. Então, na hora que eu coloco todos os pontos que eu tenho no gráfico, olha que curioso, eu chego nessa curva, que essa curva é uma função cosseno, função cossenoide, tá? Então ela é cossenoide porque ela é periódica, ela vai se repetir com o passar do tempo, então vai sempre ter o mesmo período. O que nós podemos ver nesse gráfico? Então a primeira medição aqui, entre o 13,41 e 14,05, a última medição aqui no 35, tá? Também no mesmo ponto. Então são os pontos de máximo, o ponto de máximo 13,73 horas, que é um ponto que está nesse último intervalo aqui no eixo Y. O ponto mínimo é o ponto que está mais abaixo da curva, não teremos nenhum ponto aqui para baixo, tá? Então, o ponto mínimo que está aqui entre o 15º dia e o 19º, está por ali, é o ponto que o Y vale 10h55 horas. Então, nós temos ponto máximo e ponto mínimo nessa função. Sabemos que o domínio da função está no eixo X e que a imagem dessa função está no eixo Y. Então, a imagem dessa função está naquele intervalo de máximo e mínimo, tá? Então, nós vamos relembrar aqui os parâmetros. Por que eu digo relembrar? Porque nós já vimos isso quando estudamos a função seno. A função cosseno, na função cosseno, os parâmetros continuam funcionando da mesma forma. Que forma? Eu tenho o parâmetro A, que é aquele que está sozinho, que ele vai subir ou descer a função. Isso quer dizer o quê? Que vai mexer com a imagem, vai mudar os valores de Y. O B altera a imagem também e a amplitude. Então, a amplitude é aquela distância que vai do máximo, do primeiro máximo até o segundo máximo. Isso é amplitude, ou do mínimo, do primeiro mínimo até outro mínimo, que é a mesma. Então, essa é amplitude. C altera o período. Então, lá no período, como é que eu faço para calcular o período? É 2π, que é toda a circunferência, dividido pelo parâmetro C. Qual que é o parâmetro C? O parâmetro C é aquele que é aplicado cosseno de CX. Então, o C é o coeficiente que está na frente do ângulo X. O ângulo é X. E o D, que vai trazer o gráfico ou para a direita ou para a esquerda, ele é calculado por menos B sobre o C. O menos B é o que está na frente do cosseno, tá? E o D é aquele que está somando ao ângulo, caso você tenha algum termo independente lá somando a esse ângulo. Então, nós podemos sim escrever, né, lá na tabela 2, com aquele gráfico que vocês têm, com aquela tabela que vocês têm, calcular os valores dos parâmetros para poder escrever a função cosseno no formato A mais B cosseno de C multiplicado pelo ângulo X mais o D, que está sozinho lá onde a gente está aplicando o cosseno. Então, para determinar o período, aqui eu deixei como lembrança, tá? Para determinar o período, a gente vai então dividir 2π sobre o coeficiente C. E como o fenômeno é periódico, né? Eu falei para vocês que esse fenômeno é periódico, porque ele começa e depois ele vai se repetir naquele período, por isso que é o período, né? É a distância do ponto máximo até outro ponto máximo, ou de um ponto mínimo até outro ponto mínimo. E aí conseguimos escrever essa função cosseno. Então, o que nós vamos fazer agora é calcular todos os parâmetros dessa função que vocês têm os dados. Uma dica é que vocês usam os valores de máximo e mínimo. Então, eu volto daqui a pouquinho para verificar como é que a gente vai resolver isso aí.
Vamos lá então, pessoal, nós vamos começar a resolução desse exercício calculando o período dessa função. Nós sabemos que ela é dada por 2π dividido pelo c. E o período é a distância do ponto máximo primeiro até o segundo ponto máximo. Nós temos aí 36 marcações no nosso gráfico. Então, por isso que no lugar de p eu coloco 36. O 2π continua 2π, só que eu tenho que isolar o c. O c está dividindo, passa multiplicando. 36 está no primeiro membro, passei dividindo para o segundo membro, já calculei o valor do c, que é π sobre 18. Na sequência, vou calcular os valores de a e b. Como? Usando os valores de máximo e mínimo da imagem, tá? Então, o valor mínimo da imagem é 10,55 horas e o valor máximo é 13,73. Que eles são dados por qual cálculo? A menos B e A mais B na função. Então, com esses dados, eu monto um sistema de equações em que o B, um é o oposto do outro, por isso eu usei o método da soma nessa resolução. Então, B menos B dá zero, eu fico somente com o A. Consigo calcular o valor de A, 12,14, e para achar o valor de B, você substitui esse valor em qualquer uma das duas funções que está no sistema de equações. Então, na hora que eu substituo o valor de A, eu substituo na segunda, só porque o B é positivo, tá? Eu chego que o B vale 1,59. Então, eu já tenho os valores de A, de B e de C. Falta calcular o valor de D. Para calcular o valor de D, eu vou substituir o T por 1, que eu sei que é a primeira medição, vale 1. Então, eu sei que o cosseno, quando o ângulo é 1, vale 1. Que ângulo que tem o cosseno valendo 1? O ângulo de 0 graus, por isso que eu coloquei ali cosseno de 0, ok? Então, se o cosseno de um ângulo é igual ao cosseno de 0, quer dizer que esse ângulo vale 0, esse ângulo todo aqui, tá? Então, eu vou substituir, vou usar somente as medidas de ângulos, então aqui eu tenho π sobre 18 vezes 1 mais d igual a zero. E eu vou isolar nessa equação de primeiro grau o valor de d, que vai ser igual a menos π sobre 18. Substituo esse valor na nossa função cosseno. Então aqui eu tenho o a, o b, o c e o d. Então essa aqui é a função que vai descrever aquele gráfico com todas as informações da duração de dias no horário de verão durante o ano de 2009, que foram feitas as medições no decorrer do ano de 10 em 10 dias. Vejam, a gente consegue escrever na forma de uma função trigonométrica, nesse caso a função cosseno. Então, nessa aula que foi que nós vimos a função cosseno com os seus parâmetros A, B, C e D, calculando cada um deles. Espero que vocês continuem estudando, não deixem de fazer as atividades. A gente se vê na próxima aula.